vacina. Chega pra mim, vacina. Isso aí, galera. Começando mais um dia de trilha. Hoje eu, o Gica e o Fábio Júnior lá do Mato Grosso, hein? Andando aqui em Moarama na trilha da John Deere. Isso aí, galera. Compartilha aí, curte o vídeo. Gostar do canal, se inscreve. Tem muita moto diferente, muita moto importada, dois tempos, quatro tempos. O Gicão na laje do degrau. Opa, opa, opa. Vamos lá, Fábio Júnior, Campo Verde, Mato Grosso. Errou! Melhor a fazer é voltar. Ei, cão. Vai mandar daí mesmo? Já avisei que vai dar merda isso. Ô, bicho! Opa, aí salvou, hein? Bonito, bonito. Aê, garoto. Ó, técnica. Sobrou pra mim agora, né? Ai. Eu... Opa! É o que tem pra hoje, né? Yeah.
aí galera, Morro da Cachoeira, primeira tentativa. Cerco 300. Mandar de novo. Você veio rápido, hein? A moto é o canhão, doido. Sabia não? Caramba, se você tivesse estourado reto aqui, ia parar lá em cima. Aí, ó. Fabião na terceira tentativa. Pipoco. Cavalo saiu debaixo do cavaleiro. Aê, Jiquinha, suspensão boa, hein? Foi copiando tudo. Segunda tentativa, hein, galera. Conectando muito do chão e saltando muito, perdendo a tração. Ó, tá enfesado hoje, hein? Vai não! Terceira tentativa, vamos ver se eu consigo um trajeto para saltar menos. A do Jica tá copiando bem a suspensão, hein? Ela distraciona. Tá vendo como que você, se você não acertar a mandada, ela descontrola? Morrinho aqui tem muito degrau, galera. É, cada mandada é uma coisa nova. Aí, ó, tem que chegar lá, ó. Só o desafio aqui da cachoeira, um morama. Quem tiver afim, quem quiser encarar. Fabião veio lá do Mato Grosso, Campo Verde. Acostumado nos hard lá. Vai pra fim na árvore. Não vai muito ali não, nego, velho. Ele não vai não. Não deu bom em terceira não, gente? Vou tentar mandar uma em terceira pra ver, hein? Terceira, doido, eu descontrolei. É mesmo, é? Hã? Aí
Gasolina derramando tudo. Olha o pouquinho que faltou, galera. Ai, quase foi, hein? Mas tem muito degrau. É verdade. Bichinha gritou em terceiro, hein? A gasolina fechada! A gasolina fechada! Você é burro, cara, que loucura! Boa! Campo Verde, Mato Grosso, na sua primeira mandada. Aê, garoto! Foi caindo. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Como é que podia mandar? Então é louco. Mandar.